Salve rapaziada, sejam todos muito bem-vindos ao canal e a mais um vídeo de Euro Truck Simulator 2, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meus amigos, hoje estamos com esse Iveco SWI570, é o mod aí para os apoiadores do Leo Gamer PVH, e hoje né, tá na rodagem com ele aí, com esse rodotrem super bacana aí, ó, carregado aí de suco, beleza? Estamos também no mapa American Brasil, tá mostrando o destino para vocês, mas primeiramente quero agradecer a todos os parceiros e membros do canal. Que Deus abençoe a cada um de vocês sempre, rapaziada. Então, bora pro destino aí. Vamos estar saindo dentro de Recife. Vamos fazer uma rodagem até aqui na cidade de Paraitibe, beleza? Aqui nesta marina aqui, ó. Tamo junto, rapaziada? Bora bater partida no bruto aí. Dar aquela baixada na suspensão, né? É muito bacana pra gente. Você tá doido. Ó, Ivecão. Você tá doido, migão. Tá bonito, hein? Show de bola, qualificado. Temos luzinha, tanque extra aí, ó, pra quem a resinha à noite clarear ali, ó. Cena realista, frente e trás. Bandeirona da GBN no lameiro. E olha como é que a gente tá carregadão hoje, hein? Rodotrem, você tá doido, migão. Aí tem pressão, hein? Bora conferir o interiorzão por dentro também. Estamos aí, ó. Painelzão, bacana. GPSinho, ó. Muito top, né? Show demais, né, migão? É. Rodagem é o que liga, hein? Vou baixar os vidros, então. Vamos estar dando saída, né, rapaziada? Só vamos, então, hein? Cuidado aí que o bruto hoje aqui é grande, hein? E a buzina na ar, como é que fica? Show demais, né? E tem a original também dele aqui, ó. Mas vamos na AR, né? Que é mais top. Lembrando que estamos usando também o gráfico Sunset 8.3, tá, rapaziada? A última versão atualizada aí. Espero que vocês gostem aí. E já quero agradecer mais uma vez aí a toda a galera aí que fortalece o canal. Você que é novo, já se inscreve, deixa seu like e as notificações para você não perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo no canal, beleza, rapaziada? Então só vamos aí. Estamos usando o som original do Iveco, tá? Lembrando que ele funciona aí o fix do Rafa Sound também. Mapa tá show de bola, hein, rapaziada. Você tá doido, hein? Vale a pena baixar aí, ó. Muito top. Gratuito aí, ó. Mapão aí desenvolvendo cada dia mais aí pra galera, hein? Tá bonito, hein? Fazer um retorno aqui então.
Valeu, o Bruto tá qualificado, hein? Chama na pressão, hein? Só vamos, rapaziada. Aproveitando aqui na rodada, já quero mandar aquele abraço com força aí para o Cachavel aí, que é o tal Cachamita aí, o brabo DTS2 aí, parceiro nosso aí de canal aí, muito top, hein? Mano, muito humilde, hein, rapaziada? Você tá doido, hein? Só vamos, hein? Bora chegar no horário, hein? O juntão tá bonito, hein, rapaziada? Você tá doido, chama. Controlar na velocidade aqui, que é 70 km aqui, hein? Pode ter radar na frente aí. Olha, a qualidade do mapa tá top demais, hein? Quase chegando, a empresa fica do outro lado ali, ó. Temos que fazer um retorno ali na frente. Chegamos ao destino, hein? Vai sair daqui, ó. Doideira, hein, rapaziada? Você tá doido.
bonito demais, hein? É isso. É, o trânsito tá agitado por aqui, hein? Você tá doido, Miguel. Olha que trechinho bacana, ó. É verde, show demais, hein? Olha que bonito. Eu dou valor e acho massa, hein? No top, muito bem agitado, hein? E chegamos, hein, rapaziada. Olha os conjuntão dentro da empresa, que top, hein?
tanque, ó. Show. Tô preto. Ficou show demais, hein? Bonito, hein? Trenzinho, água-vida também. É top que o outro, né? Pegamos, rapaziada. Bora desligar o motorzão do Bruto, então. Vamos estar descarregando aí, né? A gente nos aguarda. Valeu, um excelente trabalho, hein? 89 km percorrido aí, ó. Show demais, hein? R$ 17.000 de lucro aí, ó. Tá doido, amigão. Aplicação aqui, ó. Engatou aí, bora puxar pra frente. Aí, ó. Bora desligar o motorzão de novo. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje. Quem curtiu já deixa aquele like. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. Venha fazer parte com a gente aí. Ative o sininho de notificações para vocês não estar perdendo nenhum vídeo no canal, beleza? Então aquele forte abraço a todos. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui!